E hoje tá começando um Hoje Tá Pago, com Bruno Rodrigues aqui na Band News Difusora, primeira edição da coluna aqui no Alta Frequência do ano. Muito boa tarde, seja muito bem-vindo, professor. Boa tarde, Maurício. Boa tarde a todos os nossos ouvintes. Primeiro do ano, agora com imagens, né? E Skype, a gente vai tentar trazer aí todos os nossas colunas, né? Dessa forma, a pedidos de muitos ouvintes. E, como tradição, já aqui, né? A primeira coluna do ano, a gente está aqui na primeira semana do ano para trazer mais informações para os nossos ouvintes. Certo, professor. Para quem está nos acompanhando aí na live, no Facebook, no YouTube, pode acessar lá, viu? O professor está ao vivo aqui conosco, em imagem e áudio. Para quem está no Fala nosso do dial... Fala áudios e vidros. Mandei para ele imagem, áudio e vidros. Áudio e vídeo. Bom, a gente está começando essa coluna... para falar de um assunto bem interessante, viu, professor? Nesse início de ano, a gente fala sobre academia, sobre novas metas, ano novo, corpo novo. E hoje a gente está bem didático. A gente tem um meme aqui para mostrar também, se o senhor conseguir ver aí, professor, que eu vi na internet, né? Que é a academia no primeiro dia do ano novo. Você está vendo, Thaís? Olha lá, um monte de gente, lotado. E um mês depois, a academia vazia. Quem está nos acompanhando no dial também, nos 93.7, é exatamente essa comparação que há muita repercussão na internet, né, das pessoas falando sobre as pessoas estarem empolgadas nesse início de mês. E foi um assunto que a gente debateu bastante, inclusive a Cindy Lopes fez uma reportagem para falar sobre essas metas já no início do ano. A Thaís fez uma matéria também, um conteúdo muito importante para falar sobre esse fenômeno, né, que é da desistência também. Até uma data, 19 dias depois do ano novo, as pessoas costumam desistir das metas que elas estabeleceram. No exercício, na rotina física, professor, como é que isso pode ser evitado para que as pessoas continuem nesse compromisso aí com a saúde física e também mental do nosso corpo nesse início de ano, professor? Bom, isso é importante entender que as metas, elas precisam ser metas palpáveis, metas alcançáveis, né? Metas aplicáveis. Muitas pessoas acabam se empolgando, né, naquele período ali do final do ano, da mudança ali de época, e colocando ali metas muito difíceis de serem alcançadas, metas muito distantes da realidade. E, principalmente, meta não é uma coisa só que você escreve no papel, né, e espera que isso aconteça, né, naturalmente. Né? Exige um plano de ação que você precisa seguir. Então, esse plano de ação ele precisa ter algumas informações, por exemplo, como eu vou conseguir realizar isso, alcançar essa meta. Quais são as ferramentas ou instrumentos que eu vou precisar para realizar ou conseguir isso? A pessoa também precisa entender e saber quais serão os problemas que eu vou enfrentar para alcançar isso. Por exemplo, o que eu gosto muito de tocar nesse assunto? Porque muitas pessoas acabam falando, né, colocando ali, estipulando as suas metas, mas tem muita coisa ou muitas pessoas que acabam atrapalhando nisso. Por exemplo, casais. A esposa define, né, estipula uma meta de que vai perder 10 quilos no ano seguinte, né, por exemplo, em 2023. Mas o marido, né, o esposo, não está tão a essa questão, não está tão afim de colaborar. Que é o problema com isso? Ele não vai aderir ao novo plano de alimentação, ele não vai aderir ao treinamento, em ir na academia, em ir no boxe, ou em fazer uma corrida, uma caminhada, enfim. Então, a pessoa também precisa entender que ela terá alguns problemas e ela precisa ter essa total noção para que esses problemas, essas pessoas, esses contratempos não acabem com não faça com que ela tenha uma desistência dessa meta. Então, é importante saber
como fazer, o que fazer e principalmente por que fazer. As pessoas normalmente estipulam assim: ah, eu quero emagrecer porque eu quero ficar 5 quilos mais leve, eu quero ficar com 5 quilos a menos de peso. Mas por que que você quer fazer isso? Né? Tem um porquê: ah, porque eu quero me sentir mais saudável, eu quero me sentir bem com o meu corpo, eu quero me sentir bem quando eu olho no espelho, quando eu coloco uma roupa, quando eu compro uma roupa. Então você tem que ter essa clareza nesse momento de estipular metas. Isso não serve só para quem quer emagrecer, mas serve também para quem quer ganhar massa muscular, serve também para outras áreas da vida, como, por exemplo, ter maior controle financeiro, enfim. Então, a ideia é estipular metas, mas saber como, o que e por que fazer. Tendo isso, muitas metas vão ser realizadas em 2023. Professor, e a gente sempre planeja começar o ano fazendo academia ou praticando algum tipo de esporte, fazendo atividade física, mas nem sempre os primeiros dias a gente consegue alcançar. Aí o Maurício falou do dia da desistência, dia 19 de janeiro. Então, no dia 20, quando eu pensava que eu ia desistir, eu posso recomeçar. Começar no meio do mês, isso tem alguma interferência também na pessoa desistir ou continuar? Ah, eu já comecei no meio do mês, agora é botar firme e continuar nessa caminhada? Tem alguma diferença? O senhor percebe com os alunos que estão lá no instituto? Começa no início do mês, continua. Do meio do mês para trás, não desiste. Como é? Bom, Thaís, as pessoas gostam muito dessa questão de ciclo, né? De iniciar o ciclo. Então, elas gostam de iniciar, por exemplo, na segunda-feira, no início do mês, no início do ano. Mas para o seu corpo, para o seu físico, para o seu metabolismo, ele não sabe que é segunda-feira, que é o início do ano, que é o início do mês. Ou que você está numa quinta-feira e você vai começar a treinar numa quinta-feira. Ou que você vai começar a sua dieta numa sexta-feira. Tá bom? Então, metabolicamente falando, não existe esse reloginho, esse calendário, esse cronograma. Mas as pessoas têm essas questões já, a gente pode até chamar de crença, né? As pessoas têm essas crenças de que vão começar no início da semana, no início do mês, enfim. Mas isso não faz diferença. A ideia principal é você começar, é você iniciar o seu novo planejamento de treino, o seu novo planejamento alimentar. Aqui no Instituto, por exemplo, muitas pessoas acabam começando o treinamento na quarta-feira, que é no meio da semana. Elas vêm conhecer na segunda ou na terça-feira e elas começam a treinar na quarta-feira, alguns até começam na quinta, e a gente não tem essa questão de, não, vamos começar na semana que vem. A gente sempre fala, chegou, está disponível, tem esse horário, o professor está disponível para acompanhar, vamos começar no dia que você vier, independente de ser segunda, terça, enfim. E um ponto muito importante é, depois desse primeiro momento ali da motivação, né, as pessoas estão muito motivadas para começar, e como o Maurício falou sobre o dia 19, né, no dia 20, quem ficou, ficou, né, quem ficou é porque está disciplinado e realmente quer ficar. Infelizmente também aparecem outros problemas, né, as pessoas também nesse período estão mais, muitas pessoas estão de férias, muitas pessoas estão de recesso. Então, isso também facilita um pouco porque tem mais horário disponível. Só que qual é a grande questão? Elas precisam lembrar que, depois desse período, elas vão ter os seus horários mais reduzidos. Então, elas precisam se reprogramar. E aí é um momento onde muitas pessoas pecam e, por isso, elas acabam abandonando o treinamento ou o plano dietético, enfim. Mas a questão é sempre se programar, porque ninguém planeja falhar. Mas a pessoa falha se ela não planejar. Certo, professor. Lhe agradeço. A gente chegou ao final aqui da nossa coluna. Muito obrigado pela sua participação. A gente espera que você possa participar mais vezes aqui ao vivo com a gente, trazendo informações por vídeo e por áudio e por vídeo. Também, se não puder, a gente está sempre disponível aqui por telefone. E o senhor sempre trazendo muitas informações, muitos conteúdos, assim como foi em 2022 e 2023, que seja ainda melhor, né? Essa parceria que o senhor tem aqui com a Band News Difusora.
fazer uma exclusiva aí com o professor Bruno Rodrigues para a gente trazer os alunos que na segunda-feira, professor, estão firmes e fortes aí no Instituto, nas atividades, tentando cuidar do corpo e, consequentemente, deixando a mente em equilíbrio também. Obrigada, professor. Sucesso para o senhor e sua família neste 2023. Nós teremos muitos Hoje Tá Pago aqui no Alta Frequência. Tá certo, pessoal. Feliz ano novo. Vamos com tudo para 2023, que vai ser um ano de muitas vitórias para todos nós. Amém. Tchau, tchau. Obrigada, professor.